Today, you will listen to an exercise to learn vocabulary in Brazilian Portuguese. It's a simple task where you hear a sentence about a word, and this word will be repeated in new sentences. Each sentence will show you a new word as an adjective or a verb related to the word we are learning. Tell me what you think about this method and send me a message. On your podcast player or on our website, readbrasilianportuguese.com. Vocabulary Builder: Roupas. As roupas servem para cobrir nosso corpo e nos aquecer. Mas, além disso, Servem para nos expressar e falar um pouco de nós mesmos. As roupas mais comuns que as pessoas vestem são conjuntos formados por camisa na parte de cima, bermudas ou saias na parte de baixo do corpo. Também há pessoas que se vestem com roupas mais refinadas ou roupas sociais, para ocasiões solenes ou ambientes profissionais. Essas pessoas usam vestidos ou um conjunto formado por terno ou paletó. E uma calça social. Para o trabalho e escola, algumas pessoas vestem um conjunto de roupas definido pelo local onde estudam ou trabalham. Essas roupas são chamadas de fardamento ou uniforme. Para o dia a dia, algumas pessoas usam apenas uma camiseta, bermuda e tênis. Algumas gostam de usar meias para deixar os pés mais confortáveis no tênis. Muita gente também usa saia e vestido no dia a dia. Para sair e passear. Em casa, as pessoas andam com roupas mais confortáveis, feitas com tecidos mais finos, para facilitar a movimentação e aguentar o calor. As roupas são folgadas, porém, em lugares frios, as pessoas usam roupas mais pesadas e quentes. Quando crescemos ou ganhamos muito peso, algumas roupas acabam ficando apertadas. Algumas culturas usam roupas tradicionais como o véu chamado hijab. Utilizado por muçulmanas. A população indígena brasileira também possui roupas muito variadas que expressam seus costumes e sua cultura. Algumas pessoas dessas tribos vestem saiotes, tangas, e acessórios para rituais e festividades. Na praia, a maioria das pessoas se veste com menos roupas. Em locais quentes, como o Brasil, as pessoas vestem calção de banho, sunga, biquíni ou maiô. As roupas íntimas ou roupas de baixo são chamadas de a cueca, a calcinha e o sutiã. E quando não usamos roupa nenhuma, ficamos nus ou pelados, como quando estamos tomando banho. And now the vocabulary points of today's episode: as roupas. Roupas, the clothes, o corpo, the body, o conjunto de roupas, the set, a camisa, camisa, the shirt, a bermuda, the shorts. In Brazilian Portuguese, it has the same word as it has in English. Shorts or shorts. A saia. Saia the skirt. Refinado. Refined. A ocasião. The occasion. Solene. Solemn. O vestido, vestido. The dress. O terno, terno. The suit. O paletó, paletó. The jacket. A calça, the pants. A camiseta, camiseta the t-shirt, as meias, meias, the socks, roupa folgada, baggy clothes, roupa apertada, tight clothes, o véu, the veil, muçulmano, muçulmano, Muslim o maiô, the swimsuit, a cueca, cueca, the briefs, a calcinha, calcinha, the panties, o sutiã, sutiã, the bra, nu, pelado. Both words means naked. This has been Reading Brazilian Portuguese Every Day, the only podcast that brings engaging and educational news and stories in easy Portuguese for beginners and beyond. If this episode or any episode has been useful, consider rating us on Apple Podcasts. Of course, if you're an Apple user. Thank you.